Olha isso, que coisa mais linda, ó. Aí tem dos dois lados, ó. So hot, so cold. Ó. Ó, que coisa linda. Esse aqui a Melinda fez, ó, o papai e a mamãe. Olha que lindo. Temos muitos tipos. Muitos tipos. Aqui também tem a fogueira, chapéu. Ó. Chapéu, cadê o chapéu? Cadê o chapéu? Vem cá, aqui desse lado, ó. Aqui, ó. Ó, que lindo. Passa, passa, garoto. Esse daqui é meu.